Nossa, explode ali o negócio. Ai, só não tem arma, esqueci. Boa, raspou a barba dele. Caralho. No cara que não tem colete nem nada, ele mete na garrafa. Só na moça aí também. Cara, é o maníaco do sabre, cara. Ele tá à solta nas cidades do Qatar. E morreu. Um sai sangue, outro não. Ó, joga ali, ó, joga ali, ó. O gás do Luiz Filho. Muita missão. Ah, acabou. Cadê meu sabre? Ih, tu jogou fora, eu acho. Oh, não. Cara, tô gulga por aí, ó. Você pegou a bomba. Ai, ai. Ai, meu Deus. Ai, deixa eu comemorar, deixa eu comemorar. Oxi. Ah, tá bom. Tá bom. Ainda bem que tá funcionando. Deixa eu testar mais uma vez. Cara do Yakuza aí. Eu acho que era aí por cima que tinha alguém pra tu matar, né? Não, não, cara. Tô tirando isso do. Mano, era lá no prédio do governo que tinha um monte de gente na frente.